Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim com uma receitinha, essa pastinha que vocês viram aí no começo, maravilhosa, tá? É a pasta Brilha Alumínio de maçã, tá? De maçã vermelha. Então, para essa receita, gente, eu vou começar assim. Aqui eu tenho 2 litros de água, tá? Aqui eu ralei dois sabões da IP vermelho, desse aqui, ó, que é de frutas, tá? É o da IP, agora não sei se acho que são frutas e flores, ou frutas vermelhas, uma coisa assim. É daquele IP vermelho. Se você não tiver o vermelho, pode usar o glicerinado, o neutro, tá? Que aí é só você botar corante. Eu vou botar esses dois sabões ralados aqui, nessa água, tá? Vai ficar aqui de molho. Eu vou deixar essas coisas aqui passar a noite aqui, tá, pessoal? Pra amanhã tá bem macinho pra gente dissolver, tá? É assim que eu faço. Eu peguei agora essa técnica agora de deixar sempre de molho antes de começar a fazer o sabão, porque assim amolece, fica muito mais prático para a gente poder tá dissolvendo no dia seguinte, tá? E incorpora mais ingrediente. Eu vou usar barrilha leve, tá? Que é o carbonato de sódio, esse aqui. Ou pode ser o bicarbonato também, tá bom? Mas eu dei preferência à barrilha leve, tá? Esse aqui eu vou usar no final, não vai ser agora. Açúcar, eu tô usando açúcar refinado, mas pode ser o cristal, são 5 colheres de açúcar. Já vou deixar aqui. Isso aqui, gente, é uma receita inteira. Se quiser meia receita, eu deixo na descrição do vídeo também a meia receita, tá? Aqui eu vou estar usando um detergente, tá? De maçã vermelha, da IP. Ou pode ser também a mesma quantidade, 500 ml, de Lauril caseiro. Pode ser também, não tem problema. Ou então detergente multiplicado também. Pode ser também, tá? Que dá certo, sim. Vou colocar todo o detergente aqui dentro. Esse aqui é o de mercado, tá? Não é o aquele que a gente duplica, não, tá? Até porque acabou o que eu tinha. Aí você mistura bem tudo aqui e deixa aqui. E eu vou usar 500 ml, o papelzinho saiu, ó, desse Brilha Alumínio vermelho aqui, tá? Da Politrix. Limpa alumínio, tá? O tradicional, 500 ml. Eu vou botar ele todo aqui dentro, tá? Essa receita aqui vai ficar bombástica, você não tem noção. Eu já fiz essa receita, gente. Eu já fiz ela e eu vendi as pastinhas todinha, tá? Eu não fiquei com nem, não consegui ficar com nenhuma pra mim, nem pra mostrar a vocês. Por isso que eu tô gravando ela de novo, ainda bem que eu anotei. Ó, vou colocar ela todinha aqui dentro. Toda. Isso aqui vai dar muita pasta, gente, muita mesmo. Olha aí que lindo. Além de ser vermelha, o vidrinho também é vermelho. Vou botar um pouquinho de água aqui dentro pra aproveitar, né? Que tá aí dentro dela. Ó. Esse aqui também é detergente. Vou botar um pouquinho de água aqui dentro também. Pra me aproveitar o que tá aqui dentro. Ó. Prontinho. Agora eu vou deixar tudo isso aqui de molho. E amanhã eu volto. Deixa passar a noite. Amanhã eu volto pra mostrar a vocês como que a gente vai terminar, tá? Vou deixar ela quietinha aqui. Ó, essa panela tem capacidade para 2,5 litros. Olha como já tá quase enchendo. Então, eu vou deixar ela tampadinha. Pegar a tampinha dela aqui. Ela vai ficar quietinha aqui, tampadinha, tá? Até amanhã. Então, e eu vou utilizar também corante vermelho alimentício também, tá? Porque eu quero ela bem vermelha, essa pasta, tá bom? Eu não vou colocar. Se eu colocar álcool, né, nessa pasta aqui, ou vinagre branco de álcool, vai tirar o corante. Tá? O álcool e o vinagre tira a cor do que você coloca. Então, eu também não vou tirar, que não há necessidade. Já tô usando esse Brilha Alumínio aqui de mercado. E é opcional, vou usar essência de maçã vermelha. Essa aqui é da Cadus Química, uma essência oleosa, que vai ser no final também. Quem tiver essência, pode colocar. Então, eu quero ela toda de maçã vermelha, tanto a cor como a fragrância, tá bom? Então, eu vou deixar de molho aqui e amanhã eu volto com vocês, tá? Beijos! Pessoal, vamos agora ver como que ficou os nossos sabões aqui de molho, olha. Viu? De um dia pro outro. Botei ontem à tardezinha, quase anoitecendo, né? E agora já é de manhã, são 7h40 da manhã. Agora vamos levar isso aqui no fogo pra gente dissolver, tá? Bora lá. Prontinho, pessoal, tá aqui agora. Agora vou ligar o fogo, tá? Botar no fogo médio. E vou mexer isso aqui, ó, pra dissolver todinho, tá?
Assim que dissolver tudo, aqui eu já volto com vocês, ó. Aí, pessoal, ó, rapidinho começa dissolvendo, ó. Tem uns pedacinhos ainda. Ó. Olha aí. Agora só mexer mais um pouco. Lembra que eu tô no fogo médio, tá? Pra não deixar ferver. Mas é muito mais rápido assim, mais prático do que você ralar e dissolver na hora. Olha que lindo tá ficando, ó. Rapidinho dissolve. Eu vou acabar de dissolver esse pedacinho aqui e já volto. Agora aqui, ó, tem dois pedacinhos pra dissolver aqui ainda, ó, fininho. Mas aqui já vou desligar o fogo, tá? E vamos ali pra pia agora ali pra colocar os outros ingredientes e acabar de dissolver esse daqui. Vamos lá. Ó, agora estamos aqui na pia aqui. Vamos ver o pedacinho que falta pra dissolver, tá? Aqui eu já vou colocar a barrilha, tá? Pegar aqui uma colher, 4 colheres de barrilha bem cheia. Vou colocar duas primeiro e vamos aqui misturar. Mexe bem. Olha como transforma, olha que lindo que fica. Viu? Ó, você mexe agora bem. Olha que coisa linda. Para cada 2 litros de sabão que você faz, né? Tanto sabão em barra como pasta, você usa 2 colheres de barrilha, tá? Como é que é 2 litros de água que eu tô fazendo, e mais detergente, mais o alumínio, eu poderia colocar, né, 6 colheres, mas vou colocar só 4, tá? Já é o suficiente pra mim. Olha que lindo que fica, gente. Olha isso. Olha. Agora aqui eu vou pôr a essência. O corante eu vou deixar por final, tá? Mas você mexe bem isso aqui. Vou pegar a essência. Vou estar utilizando uma tampinha dessa aqui mesmo, tá? De maçã vermelha. Essa essência é aquela que eu fiz detergente de maçã vermelha aí no canal. Ó, uma tampinha já é o suficiente. É 5 ml que eu coloquei aqui, tá? Agora vou mexer bem, que ela é oleosa, tá? Mas como aqui já tem detergente e sabão, ela vai se dissolver bem. Mexe bem aqui. Gente, o cheiro tá impregnado. O cheiro da essência. Nossa, impregnou a cozinha aqui do chalé. Tá muito, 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 muito cheiroso, gente. Muito mesmo. Olha aí que coisa linda. Vocês vão ver que pasta maravilhosa vai ficar isso aqui, gente. Vai ficar muito lindo mesmo. Muito, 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 muito. Vocês mexem. Agora eu vou colocar o corante. Ó, depois de bem mexer. Nossa, que cheiro gostoso de maçã vermelha. Parece que tô mexendo com detergente. Aquele vermelho de maçã. Que cheiro maravilhoso. Agora eu vou colocar o corante. Eu vou colocando aqui, pessoal, até chegar na cor que eu quero, tá? Eu quero deixar um vermelho bem escuro mesmo. Pra quando chegar, depois que esfriar, ele ficar vermelho, tá? Não tem problema ficar assim, cor de vinho, não. Ele ficando cor de vinho, ele vai ficar vermelhinho depois de seco. Mexe bem. Ó, mexe bem. Eu vou colocar mais. Que ela ficando escura. Ela tá nessa cor bonita assim, né? Mas eu quero que essa cor fique depois de fria. Depois que ela esfriar, eu quero que ela fique assim. Então, pra isso, eu vou colocar mais corante.
Aquela café cor de vinho. Você vai colocando. Quanto mais escura ela ficar, mais vermelha ela vai estar depois de seca, tá? Oi, Tico. É o quê, amor? Vem cá, mamãe, vem. Ai, que fofinho de mamãe. Ó. Ela tá ficando bem escura. É assim que tem que ficar. Olha que coisa. Olha isso. Vou colocar mais. Quero ela bem vermelha mesmo. Que aqui tem uns 2,5 litros de pasta que a gente tá fazendo. Olha assim, é assim que eu quero, ó. Escura mesmo. Nossa, que tão bonito, né? Gente, eu amo cor vermelha. Ó, mistura bem. A cor tá igual a cor de maçã do amor. Olha que coisa linda. Aquela calda que a gente faz pra cobrir a maçã. Olha isso. Continua mexendo. Aí no início do vídeo, pessoal, eu coloquei, tem fotos de 3 potes, né? Acho que 3 ou 4, é. Foi, acho que foi 4 potes, 3 ou 4. Que foi o primeiro que eu fiz, tá? Aí eu não tenho mais. Aí as outras fotos são os do que eu vou fazer, que a gente tá fazendo agora aqui, ó. Que eu vou tirar depois as fotos, né? Mas aqui vocês estão vendo nisso aí é as fotos que eu tinha feito. Pra me colocar já nos potes. Na panela já tá endurecendo, gente. Agora eu vou colocar aqui nos potes, tá? Até a marcação aqui de 500 ml. Gente, olha que coisa linda que tá isso. Vocês têm que ver de perto, gente. Tem que ver. Olha que maravilha. Vou botar um bem de pertinho pra vocês verem aqui. Olha isso. Olha, que coisa linda. Olha que maravilha. Tá lindo, linda essa pasta. E ela vai ficar perfeita. Uma ótima opção pra vocês venderem, gente. Vocês podem estar vendendo a R$ 5 cada potinho desse de 500 ml. Ou mais, né? Depende do preço das coisas na cidade de vocês aí. Pelo menos aqui na minha cidade as coisas são baratinhas. Esses potes também. Eu paguei o pacote desses potes aqui, R$ 9, em loja de festas. Ó, peguei minha colherzinha mágica, que é essa colher aqui. Nossa, ela raspa tudo. Ó. Gente, a pasta já tá endurecendo já. Rápido. Olha isso. Aí eu vou raspar tudinho aqui, ó. Tudo que tá aqui, vou colocar aqui. Olha que coisa linda. Oh, meu Deus. Você pode estar usando corante xadrez também, tá, gente? Mas tem que mexer bem, tá? Olha aí. Olha aí. Agora eu vou deixar ele secando aqui. E mais tarde eu volto com vocês, tá? E fazer um teste também no que sobrou na panela, tá bom? Então, até lá. Beijos. Bom, pessoal, aqui. Voltei. Agora de tarde, naquela que fizemos era 7 e pouca da manhã, né? Agora são 4 e meia. E olha, esse aqui ficou de baixo que caiu. Olha, não ficar totalmente vermelho, ficaram rosas. Devia ter encharcado de corante. Mas se eu usasse o xadrez, não ia acontecer isso. Olha aqui, gente, que coisa linda, ó. Ó, lisinho. Olha isso, que maravilha. Esse aqui, gente, não é do pote não, tá? Ó. É por fora do pote, tá vendo, ó? Aqui caiu corante em cima da pia aqui. Olha isso. Dura. Olha isso. Olha que maravilha, gente. Ó.
perfeitas, né? E olha que o tempo hoje tá quente, gente, tá muito quente aqui, aqui na minha cidade de Macaé, muito, muito quente. Olha que coisa linda, gente. Olha aí, rendeu 7 pastas. Eu vou pegar agora a panela que ficou suja, tá? E vou fazer o teste com vocês, tá bom? Vamos lá. Bom, gente, aqui tá a panela, ó, que tinha sobrado esses restinhos, ó. Eu vou pôr a água dentro dela aqui. A minha esponja tá sem bombril, tá? E vamos ver o resultado dessa pasta. Ela é pra alumínio, né? Eu tô lavando a panela de inox. Ficar essa da beirada aqui. Espumando, ela tá espumando muito bem. Ó. Vamos ver se ela vai dar brilho, tá? Que é pasta brilho. E pelos componentes que tem nela, ela vai limpar muito bem. Repara, meu aluno, é pipoca, a pipoca aqui. Foi pipoca, vem cá, mamãe, vem. Pipoca hoje tá aqui no chalé. Gente, o vizinho tá fazendo, mexendo com obra logo agora. Oh, meu Deus do céu. Ó, gente, olha a cor da espuma como saiu preta, tá vendo? Gente, olha aqui. Olha isso. Tava manchadinho aqui em volta, e vocês viram. Pipoca! Olha que maravilha no inox. Ó. Pipoca, vem cá. Olha isso. Tô até me vendo aqui no espelho, pela tampa, gente. Olha eu aqui. Oi. Olha que linda. Um espetáculo. Vamos ver agora aqui a panela, né? Ó. Tá com essas beiradinhas aqui. Você vê que ficou, ó. Tá até duro pra tirar. Nossa. Aqui, ó. Caiu aqui também. Olha que maravilha. Vamos ver se vai limpar bem essa panela de inox, né? Ela tava com as manchinhas velhas, antigas aqui. Gente, ela tava sem brilho. Só em passar aqui, eu tô vendo que ela tá dando brilho já. Você imagina isso aqui no alumínio. Se na inox ela tá deixando esse brilho, você imagina o alumínio. Pipoquinha terrível. Olha. E aqui o fundo já sabe, né, gente? Esse fundo aqui tá terrível, né? Gente, vocês não estão acreditando no que eu tô vendo. Esse pouquinho que eu tô passando aqui tá tirando essa mancha antiga aqui no fogão de lenha. Olha aqui, ó, como já saiu. Gente, é que eu descobri a pasta, o produto para tirar essa mancha. Olha aqui, saindo. Olha aí. Ai, não acredito. Tá saindo. Só não vou dar uma faxinela agora com vocês, né? Senão esse vídeo vai levar 1 hora. Eu vou pegar essa pasta então, eu vou fazer isso. Vê que eu tô vendo e tá saindo. Vamos ver se vai sair tudo, né? Mas por enquanto eu vou fazer só esse teste aqui mesmo. Gente, desculpa ter demorado esse vídeo. Só que eu tenho que fazer o teste pra vocês. Gente, aqui tava tudo manchado, ó. Deu uma clareada, ó. Ah, eu vou pegar e vou passar essa pasta aqui depois nela. Gente, olha o brilho da panela. Olha que coisa linda. Ó. Olha aí. Aqui tá manchado mesmo, mas você tá brilhosa. Gente do céu, ela limpa mesmo. A panela de inox, você imagina ela no alumínio. Olha aí. Olha o brilho, gente. Ó, essa panela aqui é velha, hein? Olha aqui na tampa como ficou brilhosa. Ó. Olha isso. Olha que coisa linda. Tá dando reflexo até ali no azulejo, ó. Maravilha, gente. Então é isso aí, ó. O teste foi esse, tá? O vídeo também foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, dê seu joinha, compartilhe. Se inscreva quem não for inscrito, tá bom? E vamos fazer a nossa pastinha brilho alumínio de maçã vermelha, ok?
Beijos para todos vocês. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.